essa estrela? Que coisa, mas que corpo, menina. Natasha Dumont. Isso, Natasha Dumont. Gente, ela é mais mulher do que eu não pareço mais transformista do que ela. Mas que coisa, que corpo. E esse corpo, te deu muito trabalho pra conseguir ou você já nasceu mais ou menos assim? Deu um pouco de trabalho, mas eu me cuido muito bem. Tudo que você tem trabalho é bem, né? Faz bem, né? Isso. Agora eu tô impressionada com a tua pele. Parece bundinha de neném de tão lisinha, gente. Não, porque normalmente os transformistas não têm essa pele tão lisinha. Mas como é que você consegue essa pele assim, menina? Não, o segredo é que eu me cuido muito bem. Legal, meu amor. Obrigada por ter vindo. Começamos com Vera Verão. Vera Verão, você se considera transformista também ou seu babado é outro? Olha, minha filha, eu já não sei nem mais o que é que eu sou. Se eu sou transformista, se eu sou bicha, se eu sou drag queen. Não, uma coisa a gente sabe, que você é gente e é maravilhosa. Isso é verdade. Isso é